Agora a gente vai para o Quiz 698, a gente continua com a banca AOCP, a banca que vai fazer o concurso de Vitória. Esse é um concurso que foi do hospital, né, da Universidade Federal de Sergipe, 2016. É uma questão importante que fala dessa tempo de validade de uma receita. E com relação a essa questão, a gente tem que, claro, que pegar a legislação, e é o que está descrito na legislação, o gabarito. Não tem como contestar, não tem como entrar com recurso se você colocou um dado diferente, porque ele especifica aqui segundo a Anvisa. Então, é o que está descrito nessa lei. Desde que se estabeleça que a necessidade da prescrição de antibiótico para o paciente, este deve ser bem orientado sobre sua importância, Recentemente, já faz um tempinho, né, 8 anos, em 2011, a Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, definiu um novo prazo de validade para as receitas de antimicrobianos. Esse prazo agora é de... Então, essa legislação da Anvisa visou, né, essa questão de uma diminuição também da prescrição dos antimicrobianos, o que acontecia à torto e à direito, até para essa questão de resistência bacteriana. Então, aonde a gente chegaria se essa facilidade em relação à prescrição, essa facilidade em que o paciente comprava, adquiria os antimicrobianos, estava acontecendo. Então, para evitar todo esse processo, né, a Anvisa fez essa regulamentação bastante importante, né, em 2011. E definiu um novo prazo de validade para as receitas. Gente, esse prazo agora é a partir de 2011, quanto que foi o prazo? A, 2 dias, C, 3 dias, B, 3 dias, C, 5 dias, D, 7 dias e E, 10 dias. O que está descrito na lei é inquestionável. Eu vou mostrar a lei aqui, essa regulamentação, para que você não esqueça. Se você estiver diante de uma questão dessa, é decoreba, é papum, não tem outro jeito de responder. Decoreba, alternativa E, 10 dias. Então, a partir do momento que você prescreve o seu antimicrobiano para o seu paciente, ele tem a validade, essa receita, até 10 dias. Depois de 10 dias, ou o paciente, ele teria que, se ele não fez a compra dentro desse período, adquirir uma nova receita, porque as farmácias não vão poder aceitar essa receita antiga. Então, aonde que está? Nessa resolução número 20, de 5 de maio de 2011, no artigo 6º, né? Qual que é essa resolução? Sobre o que ela dispõe? Sobre o controle de medicamentos à base de substâncias classificadas como antimicrobianos, de uso sob prescrição isoladas ou em associação. Isoladas, né? Quando ele só está prescrito a amoxicilina, ou em associação. Por exemplo, tem a prescrição de amoxicilina, a gente faz muito, né? Amoxicilina, um antimicrobiano, um anti-inflamatório e um analgésico, por exemplo. Então, essa associação. Artigo 6º, aonde está a resposta dessa questão, né? A grande maioria acertou, mas pouca gente respondeu, porque as pessoas tiveram dúvida em relação a essa data. Guarde, grave, 10 dias, a sua receita é válida, né? Lembra quando você prescrever para o paciente? Eu estou prescrevendo no dia 3 de novembro de 2019, então até o dia 13 de novembro ela tem validade, até o dia 12, né? Porque contar o dia 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, até o dia 12 de novembro ela tem validade. Ela é válida em todo o território nacional por 10 dias, a contar da data da sua emissão. Então, você conta o dia 3 até o dia 12. Então, se fosse no dia 13, por exemplo, a receita já perdeu a validade. Esse é um prazo bastante importante. Grave, 10 dias é o que a Anvisa colocou nessa resolução, que é bastante importante, de 2011. Eu trouxe aqui o artigo número 5 também, porque já vi questões a respeito desse artigo, né? O que deve, né? A receita deve ser prescrita de forma legível, um dos maiores problemas, né? Em relação à nossa profissão, a profissão médica, né? Essa questão de escrita. Até minha letra, vou ser sincero, também não é das melhores, né? Sem rasuras, em 2 vias e contendo os seguintes dados obrigatórios. Então, outro detalhe importante, sempre agora, antimicrobiano em 2 vias, né? Antes, essa resolução não tinha essa obrigatoriedade. As 2 vias sempre foram importantes quando a gente pensa em odonto legal, porque é nessa questão legal, né, de você estar prescrevendo, até legalmente é importante para você ter o que você fez, o que você prescreveu para o seu paciente. Agora, existe uma obrigatoriedade até para a farmácia, essa questão de duas vias você levar, então até hoje em dia é importante você fazer em 3 vias para a terceira ficar com você, legalmente. Então o que, que tem que ter, né, nessas prescrições? Primeiro, identificação do paciente com nome completo, idade e sexo. Detalhe bastante importante. Segundo, nome do medicamento ou da substância prescrita sob a forma de denominação comum brasileira, então um nome genérico tem que ter, mesmo que se você faça uma prescrição de amoxil, tem que ter lá escrito amoxicilina, o sal genérico, dose ou concentração, né, 500 mg no caso da amoxicilina, forma farmacêutica, comprimidos, posologia, um comprimido de 8 em 8 horas, e se vai prescrever por 7 dias, 21 comprimidos, ou 21 cápsulas, na verdade, né, quando a gente fala de amoxicilina. Então, essa posologia de 8 em 8 horas, quantidade 21 cápsulas de amoxicilina, esse é o exemplo clássico. Terceiro, identificação do emitente, né, nossa identificação, nosso nome, com a nossa inscrição no CRO, CES CROSP, CRORG, né, depende da sua instituição, unidade federativa. Nome da instituição, endereço completo, telefone, assinatura e marcação gráfica, carimbo. E além disso, claro que tem que ter a data de emissão para que a farmácia tenha esse controle dos 10 dias, que é o artigo subsequente, artigo 6º. Esse artigo que a gente viu é o artigo 5º, né, falando sobre essa, que é de o que tem que ter no receituário. Então, como eu já havia visto essa pergunta em outro concurso, não da AOCP, é um detalhe importante porque foi perguntado o artigo subsequente, artigo 6º, falando que a nossa receita de antimicrobianos vale por 10 dias, mas esses são detalhes que devem constar como obrigatórios em toda a receita que a gente fizer a prescrição. Então isso é muito importante. Artigo 5º dessa resolução de 2011 da Anvisa. Esse foi o quiz 698, né? 698 da banca AOCP, concurso de Sergipe de 2016.